you can see. No, really, I don't care what they say to me. Eu quero uma grande satisfação poder apresentá-lo em estreia no Curtas Vila do Conde, graças à colaboração da Ecofilmes, que é distribuidora do filme em Portugal. Dead Proof introduz a secção Lying Way to Hell, que enquadra historicamente esse fenómeno que se chamou Grand House, ou seja, os cinemas que exibiam filmes em sessões contínuas ao preço de um bilhete único. Vila do Conde é que está reconhecido a esta organização que há 15 anos atrás colocou o nome de Vila do Conde no top de certames do género. Expectativas é que tens? Ah, vou-me divertir, não tenho expectativas, vou-me divertir, acho que vou divertir bastante. Mesmo curioso em ver o filme.